Pires, tudo bem? Hoje vamos jogar Corredor Colorido! E hoje vou passar muitos códigos para vocês! Me ajude no seu like, papi! Yeah! E se inscreve no canal, não é inscrito! Então, vamos pro vídeo! Uou!
que já passaram todos os códigos na tela, vou abrir algumas caixas com vocês. Então vamos lá. E com esses códigos você ganha 1.600 de desenho. Ah, e muita gente que assiste meus vídeos não é inscrito. Então se inscrevam. Então vamos abrir a primeira. Vamos ver. Olha a bolinha branca, não tinha. Vou equipar aqui, olha. Cadê a bolinha? Cadê a bolinha? Cadê a bolinha? Cadê? Aqui, ó. Olha! Gostei! Ó, é branco. Combina com a minha Valquíria. Gostei. Agora vamos comprar mais uma. Nenhum laranja eu já tinha. Então vamos para a próxima. Nenhum roxo! Eu sempre quis o neon roxo. Aqui, ó. Aqui, ó. Nos meus bracinhos. Nossa, é muito lindo. Eu não tinha. Boa. Agora vamos para a próxima. Mais um neon laranja. Tá, não sei. Eu acho que eu já tenho uns 6 neon laranja. Nenhum azul eu também já tinha, gente. Tá só repetido. Nenhum verde. Nenhum verde eu não tinha. Cadê? Aqui, ó. Gostei. Vou ficar pra combinar aqui. Agora a próxima. Nenhum roxo e branco. Roxo e branco? Gente, eu nunca vi. Aqui, ó. Ele é roxo e branco. Vamos para a última caixa. Não, laranja. Também não tinha. Vamos ver aqui. É meio amarelo. Amei! E então, papos, esse é o vídeo passado e tchau! Beijos para todos vocês! Amo vocês!